Vê te água, hein? Que tempo. Ô, porra, vai atropelar o. Caraca, tá bom pra caramba subir ali, moleque. Vai lá, dá pra subir, pô. Tá ali em cima. Ó, esse dá pra tirar pra subir. Ih, Thiago gostou, hein? Ó! Ó! Que isso, moleque? Tá empinando! Vai ter que ir de novo, vai de novo! Vai de novo, vai de novo! Bora, Chibanca! Agora sim, ó! Pressão! Ó! Thiagão aí, ó! Olha, Thiagão aí, ó! Ó, caraca, que isso, moleque? Dando ó. Ó, isso. Esse é o Chibanca. Top. Chibanca aí, ó. Boladão. Ih, rateou, rateou. Ih, lá vem Thiagão, hein. Thiagão brabo. Ó. Que isso, moleque? Porra, foi errado. Ô, olhão, o olhão ficou desse tamanho quando empinou. Nada, ficou nada. Sai pela lateral aqui, ó. Pela lateral, ó. Vem Chibanca aí, ó. Agora sim, agora subi com força, hein. E com vontade agora. Moleque. Vem Thiagão aí, ó. Bora, Thiagão. Acelera, acelera, acelera. Você subiu de terceira. Bora. E. Top. Ó, Thiagão! Ô, moleque! Aí, galera! Estamos aqui, ó, brincando nesse morrinho aí. Quase não tem mais bateria, mas já valeu a trilha de hoje, né, Thiago? A galera aí, ó. Deixa o like, se inscreva no canal, hein. Thiagão Bittencourt mandou brabo.